aquele pinguço que vai cavalhando, sorrindo, cantando, a cumprir sua sina. Já foi proprietário ali desta vila, da mansão mais linda da rua de cima. Porém, certo dia um amor arrumou e tudo passou no nome da amada. Ele pegou o documento daquela mansão, proibiu sua entrada. Agora a madama orgulhosa e bonita, a mansão bonita agora é sua. Assim pede um homem honesto e honrado, um esfarrafado. Muito bom. Ô, louco, tá fazendo até, como é que fala, performance? Perdeu para amante maldosa, a mansão gloriosa e tudo, afinal, é a razão que o homem...